pessoal, beleza? Faz mais com vocês aqui novamente para mais um vídeo de Blender, tá? E aqui está, né, parte aqui do nosso game, o nosso personagem catando as moedinhas, né? O nosso inimigo ali, ó, fazendo o seu tour, tá vendo? Olha só, o inimigo ele desvia das coisas, tá vendo? Olha só que legal, ó. É uma inteligência básica, viu, pessoal? Inteligência básica. Ele vem atrás aqui, né? Em quase qualquer lugar, ó. Tá? Pessoal, percebam que nosso personagem ele não tá fazendo som, né? De passos. Aí, ele tá andando legal aí, ó, mas não tem som de passos. Então vamos lá. Vamos colocar som de passos aí no nosso personagem? Então vamos nessa. Pessoal, é o seguinte. A primeira coisa que a gente vai fazer é posicionar aqui no nosso modelo, tá? Ele tá em pose, né? No modo pose aqui. Percebam aqui, ó, esse zero entre aspas aqui no cantinho, tá? Robô selecionado. São os frames, tá? Vamos colocar com as setinhas do teclado aí, setinha para esquerda e para direita, vamos aumentando aqui, ó. Percebam que nosso personagem vai movimentando, né, até a gente chegar na posição de idle, tá? Aí essa aí, ó, posição de idle, tá? Isso aqui é só para mim ter os dois pés aqui na mesma posição, ok? Nós vamos adicionar agora sons de passo, tá bom? Primeiramente, né, a gente vai ter que baixar o som. Para baixar o som, eu já abri aqui alguns sites. Esse aqui, ó, esse opengameart.org, a gente encontra vários tipos de som, tá? Você pode baixar sem cadastro, ou se quiser pode fazer um registro aqui, um cadastro, né, e fazer um login, mas não precisa de cadastro. Eu coloquei aqui, ó, footstep, né, footstep, mandei procurar, tá? E apareceu esse som, esses sons aqui, ó, esses packs de sons, tá? Que são arquivos e pacotes de arquivos, ok? Eu vou baixar um pouquinho o volume. Aí, aqui tá bom. Olha só, isso aqui não é legal. Aí, esse tá mais ou menos, mas tá muito, tá no mato, né? E tá muito sequência, tá? Se caso você não achar nesse site aqui, ele é muito bom, tem muitas coisas, tá? Vamos aqui no home aqui dele, ó. Muitas coisas para jogos 2D e 3D, tá vendo? Aí, tudo grátis aí e tal. Você precisa só adicionar a licença lá, o arquivo que tem licença, você adicionar a licença no seu game. Mais para frente a gente fala sobre isso. Se caso não estiver achando nesse aqui, tem um outro aqui também muito bom, ó, que se chama Freesound, tá? O Freesound também é um site legal aí para baixar, né, sons, tá? Para quem não viu, eu já usei esse site aqui nesse nosso game, tá? E para dar uma adiantada, eu já baixei aqui, né, o som que nós vamos usar. Vai ser esse Concrete Foot aqui, ó, tá? Vou abrir aqui, ó. Aí ele toca o som, né, ó. Esse aqui tá um som mais ou menos ali pro nosso personagem, tá bom? O que nós vamos fazer então, pessoal? Esse som tá aqui, ó, dentro de computador, imagens, vídeos do canal Blender, aulas, som, beleza? Guardem esse atalho aqui, tá? Vamos pegar aqui, ó. Primeiro, o que nós vamos fazer? Nós vamos colocar aqui o sensor de som, tá? O sensor de som, para a gente executar o som só quando o nosso personagem tocar o pé no chão, tá? Para isso, o que nós vamos fazer? Vamos colocar aqui o nosso cursor, tá? Vira de lado aqui, ó. Tá aqui o cursor, vendo, ó? Vou colocar o nosso cursor aqui, tá? E agora nós vamos adicionar um objeto, tá? Podemos adicionar por aqui, ó, add objeto, né? Podemos adicionar por aqui, tá? Ou podemos digitar Shift A,
tá? Podemos digitar aí Shift A e colocar o nosso objeto. O que nós vamos adicionar? Vamos adicionar um empty, tá? Um empty, ele pode ser uma esfera, né? Deixa eu ver aqui, círculo, cubo, expand, círculo, esfera, aqui ó. Adicionar a esfera, tá exageradamente grande, né? Letra S e vamos diminuí-la. Aí, aqui tá bom, tá? Aqui tá bom. Vamos ver aqui como que tá. Beleza, a esferinha está adicionada aqui. Notem que ela tem que passar para baixo aqui, ó, tá vendo? Olha só, ela tem que passar para baixo, tá? Ela tem que passar para baixo, não precisa ser tanto, mas tem que passar um pouquinho assim, tá bom? Tá? Vamos duplicar essa esfera. Shift D, dá um Enter, pega a esfera duplicada, ó, e arrasta para o outro pé ali. Tá? Pro outro pé aqui, ó. Certo? Olha só, vai ficar mais ou menos assim, pessoal. Tá bom? Mais ou menos assim. Tá? Agora, o que nós vamos fazer? Nós vamos parentear, né, a nossa esfera nesse elemento aqui, ó. Certo? Para ela seguir o pé do nosso personagem. Vamos clicar na esfera, depois no esqueleto, pega aqui a esfera, pega aqui, ó, tá aberto, né, o esqueleto, tá? Vamos colocar aqui no modo pose, né, pose mode, já está selecionado aqui, ó, tá vendo? Vamos lá aqui um Ctrl P, Bone, tá? Ctrl P, Bone, pronto. Agora, pessoal, olha só o que acontece, ó. Quando eu movimentar esse elemento, ó, vendo? A esferinha vai junto, tá vendo? A esferinha lá, o ícone, a esfera lá vai junto, ok? Dá um ESC aqui para sair. Vamos fazer a mesma coisa com a outra aqui, ó, com a outra esfera, tá? Seleciona a esfera, seleciona o Bone, tá? Pode retirar isso aqui, ó. Essa seleção aqui pode retirar. Isso. Já tem esfera e o Bone selecionado. Vamos lá. Ctrl P, Bone, ok? E vamos testar. Olha lá, olha lá. Certo? Dá um ESC aqui. Beleza. Prontinho, então. Nós já estamos com o nosso elemento parenteado aí com os pés do nosso personagem. Vamos voltar aqui para o modo objeto. Letra A para desselecionar tudo, tá? Ctrl seta para cima para voltar os menus aqui, ok? E agora vamos adicionar o nosso som, tá? Para adicionar o nosso som, nós já vamos usar aqui, ó, nós já usamos aqui umas camadas para fazer outros sons, tá vendo? Para colocar outros sons. Então nós vamos adicionar aqui o som do passo do nosso objeto, tá bom? Do passo aí do nosso personagem. Vamos lá, pega isso aqui, pode ser isso aqui, ó, não tem problema, tá? Pode ser qualquer um. Dá um Shift D, Enter, anda com ele aqui pro lado aqui, tá? Prontinho. Vamos renomear ele primeiramente, né? Renomear ele. Olha lá, som bloqueado, né? Ele vai ser o som step, né? Ou passos. Vamos pôr aqui passos para ficar mais fácil. Passos. Tira esse P daqui. Pronto. Som de passos. Beleza. Renomeamos ele. Vamos retirar aqui esse som que está aqui, ó, que é a buzina, tá? Vamos retirar a buzina, ok? E vamos abrir o nosso som lá que a gente programou, que a gente baixou, tá? Ele está aqui, ó, em user, faz Maya Pictures, na pastinha aqui, ó, vídeo do canal, aulas,
sons, tá aqui. E ele vai ser esse aqui, ó, Concrete Footstep. Manda abrir, já está aqui, já o nosso footstep, tá? Já tá aqui, ó. Tem aqui o volume, né? Volume, tem um pitch aqui, tem um play stop. Eu não quero play stop, eu quero play end, tá? Porque tem que tocar até o final, tá bom? Feito isso, nós já temos aqui então o nosso som passos, ok? Nosso som passos. Para funcionar isso aí agora, vamos voltar aqui no nosso objeto, né? Já aqui com a nossa esfera parenteada aí ao nosso osso do pé do nosso personagem. O que nós vamos fazer? Vamos aqui no empty aqui adicionar um ray. Cadê ele? Tá aqui o ray, tá? Temos aqui um espaço, né? Eu vou pôr aqui 0.1 e a gente vai testar, tá? No eixo -e, tá? Que é para baixo, ok? Adiciona aqui o nosso edit object. Vamos colocar aqui o nosso som de passos, né? Vou colocar um time aqui de mais ou menos aqui uns 100, uns 100. Time de 100. Vamos ligar. Pronto. Vamos testar só para ver se está tudo ok. Vou baixar aqui um pouquinho e dar um play. Aí, tá vendo? Ele já pisou no chão. Se eu andar, ó, viu? Vamos agora então repetir, né? No outro pé. Adiciona aqui um ray 0.1 -e. Adicionando aqui um ray, né, no eixo -e, numa altura de mais ou menos -1, ok? Vamos adicionar aqui nosso edit object na opção add objeto, tá? Que ele vai adicionar o objeto. O nosso som passos mais ou menos aqui 100, tá? Liga e vamos pro teste. Olha que legal. Pessoal, notem que o portão está aberto, tá? Por que o portão está aberto? Porque eu tive que andar com os frames aqui, ó, tá? Para poder posicionar o nosso personagem. Agora nós podemos voltar os frames para o lugar certo, tá? Aí, ó, para o personagem ficar na posição idle, eu tive que andar com os frames. Vamos zerar aqui de novo, ó. Dá um clique aqui dentro da área e com a setinha do mouse, ó, vamos, ó, voltando até o 0. Prontinho, voltou até o 0. Vamos lá, letra 0 de novo, número 0, né? Aí, vamos tirar também essas propriedades aqui de física, tá? Ele está repetindo o som, né? Porque eu acho que esse tempo tá muito vou ativar aqui o tap aqui, tap aqui nenhum, para ele fazer só uma vez. Pegar o outro, ativo o tap aqui, vamos ver se resolveu. Não resolveu. Diminui o tempo. Vinte frames.
120 frames aqui. Vamos lá tentar de novo. Pode ser, pessoal, o seguinte, ó, vamos voltar aqui o posição idle aqui, ó, é 26, tá? Olha só. Pronto, 26. Pode ser que tá muito baixo, tá? Vamos subir um pouquinho. O outro também. Testar aqui mesmo. É isso mesmo, viu? É isso mesmo. Só que um pouquinho mais para cima. Um pouquinho mais para cima. Vamos lá. Já tá dando uma acumulada. Então, pessoal, aí vocês podem notar o seguinte, ó, que eu coloquei as esferas fora aqui da nossa caixa. Tava colidindo aqui com a caixa aqui, tava dando problema aí no som, entendeu? Então a gente pega ela aqui, ó, abre um pouquinho, tá vendo? Ó, abre um pouquinho do jeito que o raio dela não pega na caixa aí, no nosso player, né? Para não ocorrer a colisão aqui, tá? A outra do mesmo jeito, tá bom? Aí ó, você pode olhar, ó. Só abrir um pouquinho, né? Ó, abre um pouquinho e tal, aqui tá bom, beleza. Pronto, a altura tá boa, a altura não tá ruim, tá boa já, né? Se quiser descer um pouquinho mais pode, não tem problema, tá? E vamos testar então. Vamos lá. Número 0 no pad player e tá aí, ó. Olha só que legal. Agora tocando o som, né? Do som certinho, ó, tá vendo? Com algumas palhinhas, isso aí a gente vai ajustando de acordo o desenrolar, né, do game. Olha só, vamos pegar aí as moedas todas, vamos sair lá pro nosso cenário lá, para outra parte lá, que no próximo vídeo, pessoal, a gente vai fazer aí o nosso inimigo, tá bom? A gente fazer o nosso inimigo para a gente poder estar partindo aí para novas funções do nosso player, ok? Pegou, vamos ver aqui se a gente consegue. Aí, ó, o inimigo vem atrás mesmo, tá? Ó, abriu o portão. Olha só, você vai aqui, ó. Ele não fechou porque nós estamos aí no frame 26, tá? Aqui, ó, frame 26. Vamos voltar ao frame normal. Pronto. Agora sim. Tá fechado. Cinco, 6, 7. Vamos ver se acabou. Deixa eu ver. Não acabou ainda. Aí, abriu. Não abriu, né? Só desabilitou o botão. Aí só encosta no botão. Fechou. Prontinho. Nosso personagem agora pode andar aqui livremente aqui por esse cenário que está vazio ainda, ok? Pessoal, então é isso aí. Se esse vídeo te ajudou aí em alguma coisa, dê o seu like, tá? Deixa aí. O inimigo acabou passando pela porta, mas tudo bem. Dê o seu like, compartilhe esse vídeo aí com seus amigos, ok? E no próximo vídeo vamos tratar de trabalhar aí o nosso inimigo, ok? Então valeu, fui!